Mais uma introdução. Mais uma introdução. Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Shining Soul. Eita! De Breath of Fire 3. Nossa, viajei muito. Tem alguma coisa aqui? Não, vazio. Ó, aqui já dentro já tem batalha. Enfim, no episódio passado eu conheci a Momo. E ela já entrou no meu grupo. Esses bichos, eu acho que Simon, tipo, lambe o HP deles. Tenho quase certeza. 71 é um bom dano. 59 também. Caraca. Ah, agora lembrei de uma coisa importante pra fazer quando lutar contra esses caras. Que é você o mais rápido possível diminuir o HP deles, de todos eles. Porque esses golpes aí de breath, sei lá, ice breath, frost breath, coisa assim do tipo. Ah. Esses golpes são baseados em relação ao quão longe, quão grande é seu HP, quão tá cheio ele. Quanto mais tá cheio, mais dano ele dá. Enfim, aqui tem um puzzlezinho. Quero. Isso aqui. Tranquilite. Tinha maior dificuldade com isso quando eu era moleque. Eu vou... Que eu acho que isso é o tipo de... arma que ela... mas... diminui bastante. Eu vou usar Flame Cream, que eu acho que todo mundo aqui tem meio que uma... quedinha pro Flame. E também... pra não dar mole, né? Acabei de... pô, meu HP tá menor que a metade. Por segurança, é melhor fazer isso. Cara, enquanto não apareceu o robô lá que se eu uso o ataque elétrico fica... dá mais XP, nem vou dar muita bola pra robô não. Eu não sabia que ele era forte assim não. Ou que a Nina tinha tão pouca defesa, no caso. Defesa da Nina no início é um cocô. E HP também, né? Continua seguindo. E agora isso aqui que eu não lembro direito. Eu acho que é 2 e 4. É isso mesmo! Caraca, que cagada! Isso vai me poupar muito tempo. Opa, eu acho que é esse aqui que é o que... Não, não é ele não. Desgraça! Ah, faltava tão pouco pra matar. Vamos seguindo. Vamos seguindo pra cá. Opa, batalha. Essa área aqui começa a aparecer monstros diferentes, eu acho. E olha lá, esse eu... Ih, é ele mesmo. Esse hiperboa aí,
Ele que é o bicho que faz doideira quando você joga choque nele. Vamos tentar matar o Protobo primeiro. Isso. Ah, otário. Nem consegui fazer o truquezinho nele. Mas também eu acho que eu preciso de mais level pra conseguir fazer. Esse ataque aí, você gasta todo o seu equipamento, o seu HP batendo nos outros. Ih, já tô com 11 de HP com o Rio. De MP, quer dizer. Pera aí. Tá subindo ela. Tá, não tem como fazer nada. Ah, compreendi. Sabão tem que ser com fogo. Porra, quando dá um reprisal de ataquezinho merda, é muito triste. Você dá 10 de dano e ainda leva uma porrada de troca. O Panino subiu de level. Vamos ver o que tem por aqui. Aqui não tem nada. Ah, é uma coisa que eu não mostrei. Ela atira com um canhão quando aperta o triângulo. Tá, puta que pariu. Mas tá, eu acho que eu consigo. Você usa isso. Você também usa isso. Ah, não tá certo. Agora eu vou tentar fazer a Nina usar Volt. Vamos usar um relierb em si mesmo e vai de atacar normal. Desgraça. Ah, acho que não tirou bem menos. Quando ele tá com HP baixo, ele tira bem menos esse golpe, muito menos. E agora é só... Caraca! Aí, boa, mano. 40 XP? Nossa, podia jurar que... É, então eu dei mole. Só dei mole. Você também tem heal, né? Glória a Deus. 800N, eu acho que pra cá não tem mais nada não. Pera, e naquelas caixas? Será que tem coisa?
Aê, Momo subiu de level. E a resposta é não, não tem nada naqueles barris. Naquelas caixas, quer dizer. Puxar esse aqui e puxar esse aqui. Ah. É, talvez não seja por aqui. Cara, essa torre é gigantesca, né, mano? Nossa senhora. Essa parte. Lembro muito bem. Então, basicamente, você tem que usar... 2, 3, 4, 5, 6. Você usa a Nina para dar poder no negócio. Aí quanto mais poder você der, mais longe ela vai. Por exemplo, aqui é o máximo, que é o caminho correto. Só que aí tudo que você faz, você tem que voltar. Só que eu quero aqueles itens, obviamente. Então eu acredito que para esse aqui eu preciso dar 3. Não, 3 é mais, então são 2. Breastplate, eu acho que dá pra Nina, né? Flame Cream pra ela. Agora pro próximo. 4, 5. Vou tentar 6. Eu acho que 6 vai. É, boa. Ivory Dice. Tem uma outra parada antes de ir pra lá que eu quero ver o que é. Ah, era isso. Aqui não tem batalha, né? Pelo visto, não. Você joga 10 vezes ali, eu acho que 10, né? Não sei, às vezes é 6. 8 talvez. Não, 6 é o do segundo ali. O penúltimo. Eu não lembro se essa parte tem boss ou não, mas eu acredito que não. Porém, isso pode significar que eu esteja sendo muito... Mas se diz despreparado. Mas também, se eu demore pra esses bichos, eu morro facinho. Os caras são fortes.
Tem que aprender esse golpe, né? Próxima vez que aparecer um robô, eu vou tentar aprender esse golpe. Ou que estiver sobrando um. Opa, vara de bambu. Agora minha pesca vai ficar mais interessante. Mais tranquilo do que... Pô, você viu quanto tinha? 131. Então ele tipo, é bem fraco a fogo mesmo. Essa parte. Porra. Não basta o laser, tem que ter batalha também. Porra, me envenenei ainda, de graça. É, tô na merda também de HP. Pronto. Ah, mas é aqui a parte final. Este quarto é onde meu pai trabalhava. Ah, há uma saída escondida aqui. Legal. Pode apostar, meu pai era conhecido. Ele foi o maior engenheiro do mundo inteiro. E antes dele morrer, disse que eu tinha feito um dispositivo de fuga. Disse que tinha feito um dispositivo de fuga escondido nessa torre. Tá. Provavelmente atrás da... Aqui. Parece que é um interruptor sobre a mesa. Quer acioná-lo? Sim. O que é isso? Que barulho é esse? Um dino gigante. Uau! Só meu pai teria feito algo assim. Mas por que ele construiria algo assim? Pra ir tão longe? Só porque eu acho... Meu pai amava máquinas. Vamos dar uma olhada nisso. Vamos ver, nós ligamos aqui. Me pergunto o que isso faz. Ah, estou tão animada, cara. Ok, todos prontos? Aqui vamos nós. 3, 2, 1, já! Essa gotinha é muito boa. É, fugiu. Ah, ela tá rindo igual o Paçoca. Não, tive que parar pra... tive que tirar foto. Parece que aterrizamos. Precisa de ajustes. O que é isso? E uma no... É uma nova instrução. Vamos ver. Ups. Aqui diz que suporta apenas um passageiro. E também diz... Tenha certeza de abrir a escotilha do telhado antes. Ah. Bem, apesar disso deu tudo certo, não? Digo, funcionou muito bem, certo? Não. Mas fugiram, né? Tudo bem, vamos. Se ficarmos aqui, eles irão pegar a gente. É, tem uma coisa aqui, ó. Você acha que eu vou dar mole? Escutou a voz de Brood selada no Crisma. Torne gene, legal.
É, esse vídeo ficou longo. Eu não tava em mente fazer um vídeo tão longo, mas enfim, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Só vou dar aquela descansadinha no acampamento, tá? Tudo bonitinho. No próximo vídeo vou estar continuando minha fuga com o pessoal e em breve mais notícias. Então, até o próximo episódio. É nóis!